Eu não falei que eu ia fazer ele dormir? Vou mostrar pra vocês como é que ele dormiu. Isso é preguiçoso, só balançando o dedo pra ele assim, ó. E ele dormiu. Vou mostrar pra vocês como é que ele dormiu. Ele tá até roncando. Roncando no meu ouvido aqui. Ó, pra você ver. Quer ver? Vou mostrar pra vocês. Aí. Mostrei aquela pra vocês que tava rodando a mão pra ele dormir aí. Olha aí, olha aí. É um exercício aprovado pelo Conselho de Segurança. Exercício, claro. Fiz ele dormir, hipnotizei ele. Como é que tá hipnotizado? Ó, Isso tem a ver com a explosão da nave. ó, ó. Se eles colocarem o submarino Ó. fora das linhas aprovadas, eu quero ser Viu como é que informado. hipnotiza um bichinho? Vocês ouviram? Eu quero Ó, saber. tá Porque dormindo. o presidente espera que eu saiba. Ó, Agora, esses apagou. exercícios